E aí galera, beleza? Eu sou Afner Dorf e vamos continuando com as incríveis aventuras de Van Helsing 3. Vamos à terceira parte agora da série. A gente, Catarina, tem os pontos aqui pra distribuir, só que não é o suficiente pra habilitar uma nova habilidade. I'm simply meeting a demand, you know. Bom, então. Entra na aldeia através do portal de tinta. Fala com o carcereiro antes. There is trouble brewing in the prison. The inmates are revolting to hear more of your poems. Not quite. Crime is running rampant in the city and some families decided to take shelter in our cells. Ordinary citizens locking themselves up to be safe? Yes, but a kingpin has shown up and started demanding rent from the tenants. So, a criminal is extorting money from families taking refuge in our prison cells? Vou ter uma conversa com este kingpin. I'll have a word with this kingpin. Tá extorquindo as famílias aqui que estão procurando segurança. Tô desesperado, hein, mano. Se enjaular aqui. This place needs a good cleaning. Vamos ver que treta que tá rolando aqui. Before you start killing my boys, hear me out and consider my offer, sir. The best offer I'll give you is that you get to keep your life if you leave immediately. Yes, we've taken generous donations from the refugees, but we also provided food and protection against other criminals in return, while you were away. Oh, a knight in shiny armor. With a dagger behind his back. I'm giving you a cut from the operation. 20,000 gold, if you let us stay. It's such a nice lair, anyway. It would be a shame. Não quero saber dos teus 20 mil de ouro. Devolve todo o dinheiro aos civis e pode ficar por agora. A tentar extorquir dinheiro a Van Helsing no seu próprio esconderijo? Grande erro. Trying to blackmail Van Helsing in his own lair. A grave mistake. Se ferrou. More rage. Não, olha onde é que os bandidos vieram se abrigar, mano. No esconderijo do Van Helsing. É pedir pra morrer mesmo. Tirambaço, mano. More rage. More rage. Thank you.
hora do Kingpin agora pagar. Pô, esse cara é forte, mano. Aqui está alcançada, Monsters Bane. Pô, meu, olha o dano que ele deve num tiro concentrado. Muito baixo. O cara queria me dar 20 mil pra eles ficarem. E pra... eu continuar extorquindo as famílias. Your Chimera has returned from a successful hunt. Return to the lair to receive the spoils of the hunt. Uma canção, talvez. Don't even try. Aí, ó. Dois pontos de aptidão, ó. E um raro artefato. Agora eu não sei qual artefato foi. Se tivesse pegado dinheiro, eu não ia ter pontos de habilidade, hein? Vamos ver o que a Quimera nos trouxe. Coitado do gato, mano. Eu peguei as fezes da Quimera e consegui mais essência. Manda ela pra uma outra quest aqui. Dá pra uma que dê bastante ouro agora. Ah, esse aqui dá mais um de dano físico, ó. Tão boa, hein, mano? Excelente. This reminds me of my army days. Acho que é aqui agora. Parte passada, mano, olha só, um lugar bem pequeno, cara. Mas tava cheio de inimigo, cara. O negócio aqui foi tenebroso. O objetivo principal é aqui, ó. Mas tem mais uns lugares pra abrir aqui. Pro crítico. Thank you.
consumindo bem pouca fúria agora pra ativar aqui, ó, a bala devastadora. Tá, show o negócio. Mano, olha os detalhes dessas árvores aqui, cara. É muito bom. Horror torcido. More rage. Pegar aquele baú lá primeiro. Uma crossbow é um item de missão aquilo ali. Tem um inimigo se aproximando lá. Deu um crítico naquele ninho lá. More rage. Ah. Ali, cara. Hesitante branco. Caralho, nem tá. Nem consigo pegar o trajeto dele, cara. Don't have enough rage.
Só foca eu esse ordinário. Merda, hein, cara. Ferrou. Caí. Fiquei preso, mano. Essa merda, essa Leite Catarina não ataca, mano. Que porra é essa? Eu gastei meu dinheiro, cara, senão eu ia perder muito lá. Ô, louco. Mas e aí, ganha proteção, mas tira disparos por segundo, o que tira pontos de vida dá um pouco de proteção. Esse anel aqui é bom, ó. Eu não vou pegar ele, é muito, muito baixo os atributos. The old hag who kidnapped Hansel and Gretel. We stopped you for good once. Don't believe those lies. I was the victim of two demon-possessed kids who wanted to eat my house and spread false rumors. Do you see any imprisoned children here? Well, no. I guess I don't have any business with you after all. A gentleman. Here, take this necklace as a token of my gratitude. Wait, is this necklace made of tiny bones? Of course not. Those are chocolate-coated biscuit sticks. Thank you, I guess. Ô louco, cara. Deu, hein? Putz, mas só veio coisa ruim. Esse aí tem dimensão também. Still don't understand this. Your father killed the witch, and it was an evil one. Remember what the gnome said? Someone is rewriting the world, making up this nightmare forest. And yes, she has returned, but she might not be the same yet. Agora não sei de qual quest é aqueles itens ali. Vamos entrar aqui então.
What are you doing here, little gnome? I thought you wanted to go home to your family. I really want to tell you how grateful I am for destroying those ink grubs. But, while I was gone, the ink storm disgorged a tide of monsters from the void here. My family is in hiding, and we can't return until someone destroys this infestation. Could you help us out? How could I say no? Being a monster hunter and all that. Nova quest. Eliminar todos os monstros de Gnarlo Voi. Olha aquilo lá embaixo, mano. Preparar um super tiro aqui. Subi de nível. Investir aqui, ó. Chance de crítico. Geralmente sempre é mais difícil, né? Que o cara não tem lugar pra correr direito. Esse negócio aí corroeu eles, hein? Ativar o portal. Thank you.
tchau. Olha a estátua. There is an inscription on this idol in the ancient gnome dialect. I'm sure I saw more around the village. Can you read it, please? Runs deep, facing the abyss. Ué, será que é aqui? Às vezes o cara acha algo secreto. Village? I always wanted a gnome, but my father told me that they lived in a dark fairy tale world. Turns out the old monster spoke the truth at least once. You never mention your family. Why? Show me the small print in the binding spell that compels me to talk about them. Relax. I was just making an observation. Window to the world down below. É cruel lá, cara. Tem um exército lá, meu. Tá aguentando de boa, até não. Investindo certo nas habilidades do Van Helsing, porque eu tô sentindo que tá sendo efetivo aqui os inimigos, a animação deles. Tem que tomar mais cuidado. Mas de boa, dá pra aguentar. Segura a bomba agora.
Tinha esquecido de summonar eles. Três tiros. Gastei toda a minha fúria pra matá-lo. Ah, não pegou, cara. O meu tiro, ó, que tá regenerando quando eu dou dano nele. Ó, ganho uma vida muito alta. Você é louco, hein, mano? XP só vindo, hein, mano. Mano, essa regeneração de vida aqui tá muito roubada. Cara, o que, que será que tá me dando regeneração, mano? Não sei se é uma coisa que eu tô usando. Ou se... Ah, ali, ó, é a arma, ali, ó. Mais 2 pontos de vida roubados por golpe. Então quando eu atiro esse tiro aqui, ó, em área, cada inimigo que pega, quanto mais inimigo tem, mais vida eu ganho. Aí. Eu vou conseguir de vida aqui, mano. Ali. Aqui é forte, hein? Esse aí pegou, hein? Pegou um crítico no nível 1. Se fosse no 3, tinha matado, eu acho. More rage.
Só ver o XP que ele vai dar. Não, tô com muita sorte nos drops de hoje, hein, cara. Não, tá me caindo coisa muito boa aqui. Vela pra quimera. Só cai essa toda hora. Isso aqui vai liberar alguma coisa. Quase evoluindo de novo. Sapo lá embaixo. Sapo salamandra. Esses aqui são os mais fortes. Esses caranguejos aqui. São os mais fortes aqui, eu vou evoluir quando matar ele. A Lady Catarina deve ter evoluído também, mano. Ah, é. O que é isso aqui? A tua companheira sintoniza melhor as energias mágicas em seu redor, aumentando a probabilidade de encontrar itens que emanem essa energia. Mais 5 para a probabilidade de encontrar esse item mágico. Ah, vou botar aqui. Ah, vou botar aqui também. Sempre sobra um ponto que não consigo usar. Tiro aqui tá ficando forte. Mas estraçalhou o bicho, cara. Stranger, save us. We are starving. What are you doing here? I thought all the gnomes had left the village. This is a sturdy door, and we refuse to leave our valuables behind. So they would rather starve to death for some trinkets? Oh well. Bah, we can hold out here for months if you do us one small and unremarkable service. Explain, please. There is a scrim beast locked in a cage at the bridge. It's just what we need for a wonderful filling stew. So you want us to bring that thing here for you to eat? Exactly. It's a docile creature. No need to worry.
Vou trazer um animal para eles fazer guisado. Ah lá, ó. Mano, como o XP tá bom aqui, cara. Tá doido. Tá muito bom o XP aqui. Beleza, eliminei todos os inimigos. Concluído. Aqui que eu tenho que ir, ó. Floresta dos espectros. Voltar lá e vão trazer esse animal pra cá. Ah, mas espera aí. Vou matar esse sapo aqui embaixo primeiro. Ô louco, cara. Esse é forte, cara. Que isso, cara, meu. O negócio foi foda, cara. Don't have enough rage. Ordinário, cara. Concentrado tirou mesmo que o normal, mesmo dano. Ah, ferrou, cara. Ferrou. Tem nem condições, cara, de escapar, meu. Grana do caralho, eu paguei aqui, cara. Ah, meu, esses inimigos aí que estão dando um trabalhinho, hein, cara. Finalmente achei alguma coisa melhor. It's so cute. Vai se mutar, vai virar mutante. Poor baby. We won't let those evil gnomes harm you, will we? What is that soul-splitting scream? My ears will start bleeding soon. It's absolutely unbearable. Make it stop, Van Helsing, please.
He is calling monsters from the Deep Ink. Look. Ah, viu? Puta merda, olha o que, que veio aqui, cara. Talhador de ossos campeão. Porra, forte, hein, meu. Pega um crítico. Mais, cara. Cru. The beast fell silent as soon as we killed the abominations. Never felt so much pain in my spectral life. Can we help this poor thing now? Well, let me open the cage. Katarina! I acted on impulse for the sake of my afterlife sanity. It's definitely cuter when it's dead. The gnomes wanted to kill it anyway. Grab the remains, and let's head back. Que viagem, mano. Vamos ver o que tem aqui primeiro. Baú. Um item de missão também. Ó, esse aqui dá disparos por segundo. Isso é bom. Uma estátua também. Not with one face, but three. I read all the inscriptions. What is the meaning of this cryptic riddle?
I have to think about it. But the solution must be somewhere here. Tem alguma coisa, algum mistério com essas estátuas aí. Olha aqui, cara. Esse cinturão é bom, meu. You have a lot of explaining to do, gnome. Open the door right now. Scrims have to be killed gently, otherwise their meat turns sour. This one is ruined. Can you bring me another one, perhaps? It's almost lunchtime. You insolent little. Just let it go, Van Helsing. What about our soup? We also need some spices. Hey, hey! Ponto de habilidade. Deixa eu dar uma verificada aqui, quero ver se eu consigo desvendar esse mistério. Cadáver aqui, nem vi, cara. Cara, não sei se eu vou conseguir solucionar esse mistério. Ah, olha aqui, ó. So the riddle was the key to the location of hidden treasure. Not enough space. Solucionei o mistério, mas nada de útil. Caiu alguém. Pelo menos solucionei o mistério. Podia vir uma coisa melhorzinha ali, hein, mano. Caiu um drop comum, cara. Ah, tem 5 pontos aqui de habilidade também.
Essa aqui aumenta a velocidade de ataque do Van Helsing. Aí agora eu consegui usar todos os pontos. Carregamento desse jogo aqui que ficou bem demorado comparado com Van Helsing 1 e 2. Tá demorando o triplo do tempo. Ó. Isso aqui é bom, uma habilidade passiva. Se eu ficar parado por 3 segundos, ó, eu causo mais 20% de dano. Só que é 2 pontos. Vou guardar aí. Lá no esconderijo, ver o que está acontecendo lá. Quanto ouro, cara. Esse anel aqui é bom, cara. Não sei com qual compara, mano. Teach him a lesson. Só vende porcaria, cara. Da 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 da
graninha alta. I got them in Nalavoy. Can you use them? Oh, I can create a powerful potion for you with permanent effects que eu peguei, ó. Right now. I would like to have that potion made, please. Boa. Willpower? Tem. Não sei o que, que é isso. I'll have some interesting details to share. Take a look at the Promethean dossier when you have the time. It's fascinating, sir. I'm busy compiling the Promethean dossier. Take a look at it when you. Que dossiê que eu tenho que ver, cara? There is a large horde of the undead swarming towards the surface. If they are not stopped, they will. As if the situation wasn't bad enough. Luckily, they will go through one of our old outposts. I'll deal with the horde myself. Defendo o posto avançado subterrâneo da horda de mortos-vivos. It will work this time. Ah, aquelas coisas que eu juntei, ó, que ele fez aquela poção. Vamos cuidar dessa horda então. Ah, então partir pra defesa, mano. Ah, isso aqui que é bom, ó. Regenera peça de máquina, né? Porém, eu vou ter que criar uma boa defesa aqui. Tá regenerando umas
bem rápido as peças, hein? Deu certo aquela regeneração de peça lá, hein, mano. Seguro bastante tempo aqui agora, ó. Olha como regenera a peça rápido. Aí não, maldito. Que beleza, cara. Olha como regenerou peça, mano. Tá, mais um pra regenerar aqui. Aqui no máximo dá um estrago, hein, cara.
Caralho, mano. Ah, entrou um, cara. Velocidade desses infernos, esse bicho aqui, cara. Tô só um inimigo na base. Mais esperar, melhor. Mais peça vai regenerando. Caralho, mano. Inferno, mano. Deu certo ainda. Agora vocês vão ver, mano.
ficando pesada a resistência aqui. Quero ver vocês passarem agora. Será que eu não tenho mais desses aqui pra construir? Ah, tu completou já. Pô, esse negócio aqui que regenera a peça é muito roubado, mano. Muito bom. Van Helsing, you're back. Have you stopped the Horde? The Horde will trouble us no further. É, ganhei arma ruim, mas pelo menos o XP foi excelente. Vou colocar um pouquinho de sorte aqui. Bom, galera, eu acho que é isso aí. Vou estar finalizando aí a parte 3 da série das Incríveis Aventuras de Van Helsing 3. Muito obrigado a todos e falou!